Fico feliz de um vimaranense ficarmos com a concessão de Guimarães. Quer dizer, uma empresa nascida e criada em Guimarães, neste momento vai ser a empresa concessionária nos próximos 10 anos dos transportes públicos de Guimarães. Não é um pormenor, é toda a diferença esse aspecto? Sem dúvida, que temos muito conhecimento do concelho, conhecemos muito bem, apesar de não termos experiência na rede, mas conhecemos muito bem a rede, quer dizer, é algo, conhecemos muito bem os cantos à casa, as freguesias, muitos deles, o presidente de junta, estamos muito bem com esta concessão.